flores, eu com uma espinha enorme na cara. E olha que eu encontro aqui. Olha quem tá aqui, gente, louvorzão. Aqui, vamos. Qual a sua expectativa? Ah, minha expectativa sim, tá nas alturas, porque assim, só entrar na sua presença aqui, entendeu, cara? É muita amizade, né? Pra mentir tanto na cara dura. Vamos, Michelle, eles vão lá pra minha casa agora em novembro. Vamos fazer muita festa, fazer muitas stories. Toda a inveja tá repreendida em nome de Jesus. Vai ficar tudo certo. Vamos pra lá? Pra mostrar o convite. Eu vou fazer, hoje eu vou fazer um daily vlog com ela. Nós temos aqui agora o Sofá dos Famosos. Com as duas pessoas, com os dois poetas, maiores poetas do Brasil, chamado Pastor e Profeta Anderson Freire. E também Pastor e Profeta Lucas, vem. Vamos. Agora eu vou virar a câmera, porque senão não dá certo. Vira a câmera. Estou aqui invadindo o canal da minha amiga pastora Raquel Freire para falar do seu profeta. Vem aqui que é pro canal da sua esposa, amado. Amém. Se é pro canal da minha esposa, pô, você não me parou, você me fez caminhar. Você não me interrompeu, você me levou pro ciclo. Nossa, amor, sorte. Te amo. E ó, é uma honra estar com você aqui, Arthur. Olha, se você perceber, ó, aqui ó, do meu lado. Agora vem aqui, profeta, pastor Lucas. Apóstolo também tá de baixo. Bispa, tá? É outro. Amor, deixa eu aproveitar aqui e falar. Gente, faz esse vídeo bombar. Se inscreva, aperta o sininho. Isso, mas o quê? Compartilha. Compartilha, manda no grupo da família. Isso aí, ó. Top, cara. Top. Tem mais aqui, ó. Vai. Seguindo no canal da minha amiga Raquel Freire, aqui nós temos pastora. Angela, pastora Josiane, pastora. É que são todas pastoras lindas também, na mentira. Aqui estamos no caminho. Tá aqui essas duas lindas, estão belas. A expectativa do louvorzão de vocês é o canal da Raquel, que eu tô invadindo o canal da hoje. Não, Raquel, já que você é a Raquel, fala pro seu marido dar uma música pra gente. Forte isso, hein? Forte. Agora as meninas aí, ó. Invadindo o canal da minha amiga Raquel. O canal é dela, mas eu tô aparecendo aqui. Estamos aqui com Júlia Vitória. Faz a sua entrevista, que canal é seu? Primeiro eu tenho que me apresentar pra eu, não me conheço. Mas conheço, tô ligada. Cara, eu tô muito feliz porque eu tô encontrando vários amigos. Eu gosto, já conheço os que não conheço ainda. Mas eu tô perguntando, nem perguntando o que ele tá fazendo. Qual a expectativa do louvorzão? Primeira vez. Primeira vez, tô muito feliz de estar aqui. Primeira vez. Obrigado de nada. Isso aí. Ô, menino. E crendo que Deus vai chacoalhar esse povo, vai incendiar todo mundo com poder do Espírito Santo, pra todo mundo louvar e adorar, e que esse fogo espalhe o Brasil todinho. Fechou. Pronto, fechou, top. E a gente vai fazer o que agora? Que cabelo, tá vendo?
Deus, a paz do Senhor!